Já vou começar o vídeo aqui falando que se você acompanhou os últimos vídeos que eu postei aqui no canal, você deve ter percebido que algumas coisas aqui no cenário mudaram, principalmente ali ó, dentro do meu PC. Gente, eu fiz uma atualização, um upgrade bem pesado no meu PC, troquei processador, placa-mãe e water cooler. Mas hoje eu não vim falar apenas da minha atualização, eu vim mostrar para vocês os motivos, o porquê eu escolhi esse kit em 2022 e quais foram os meus pontos que eu levei em consideração para escolher e chegar à conclusão que esse aqui era o melhor upgrade que o meu PC podia ter. Então, se você quiser conhecer qual é, fica no vídeo e vamos lá! Bom galera, como é que estava a configuração do meu PC? Eu estava utilizando um i5 de 7ª geração, né, o i5 7400, com a GTX 1060 de 3 GB. A placa de vídeo eu não troquei, até porque ela ainda está me servindo muito bem para os games que eu estou jogando, mais para frente pretendo trocar, mas o processador eu estava sentindo que estava gargalando bastante alguns games ali, né? E foi nele exatamente que eu foquei, exatamente porque eu senti que ele estava sendo um fator limitante do meu computador. A placa de vídeo em vários jogos, principalmente em jogos competitivos, estava querendo entregar mais FPS, mais quadros, mas o processador não estava deixando. E aí eu resolvi investir exatamente no processador. E eu escolhi o i7-12700K, o i7 da 12ª geração, e combinei com uma B660 da Asus ROG Strix. E para refrigerar o bichão, eu escolhi um water cooler da Deepcool de 240mm. Agora a gente chegou no ponto do vídeo, por que que eu escolhi esse processador? Bom, o primeiro ponto é em relação ao desempenho dele, tá? Esse processador, ele tem 8 núcleos de performance e mais 4 núcleos de eficiência, que totalizam 12 núcleos, sendo que os 8 núcleos de performance têm hyperthread e os 4 de eficiência não. Então totaliza 16 mais 4, ou seja, 20 threads. É uma bagunça, a Intel fez uma baguncinha nessa geração em relação a núcleos de threads, performance, eficiência. Então para você entender como que está funcionando, os 8 núcleos de performance são aqueles que estão entregando o poder bruto de processamento durante a renderização do vídeo, durante a gameplay, quando está em altas taxas de quadro, são os núcleos de performance que vão garantir a estabilidade, né, no sistema e a performance. Já os 4 núcleos de eficiência, são eles que vão ser utilizados enquanto eu estou utilizando tarefas simples. Pô, estou navegando, estou até mexendo num joguinho assim que não consome muito do mundo computador. É o núcleo de eficiência que vai entrar. Isso é muito interessante, porque os núcleos de performance, eles estão variando ali entre 4.7 a 4.9 GHz. E já os de eficiência, eles trabalham mais com uma frequência menor, né, em torno de 3.6. Ou seja, ele acaba aquecendo menos. Então, essa arquitetura ela é bem interessante. Está se mostrando um excelente avanço, né, tecnológico em relação à 11ª geração. Então por que eu escolhi? Primeiro ponto, porque ele tem muito poder bruto. Então qualquer atividade que eu vou fazer hoje em dia, seja profissional, seja em relação a games, qualquer tipo de games, ele vai levar tranquilamente e também vai levar por muito tempo. Eu acredito que até esse processador chegar num ponto que ele vai começar a gargalar a placa de vídeo, é daqui a alguns anos, caso eu coloque uma placa de vídeo muito potente, mas eu acredito que ele vai sim durar bastante tempo, até porque é uma arquitetura que deu um salto de performance bem interessante em relação às últimas gerações da própria Intel. E o segundo ponto é porque ele tem a sigla K. A sigla K ela representa overclock, ou seja, se você está utilizando uma placa-mãe compatível e o processador compatível, você vai poder aumentar as frequências e a temperatura de operação do processador. Dessa forma, você consegue extrair ainda mais performance. E qual que é o interessante? Pouca gente pensa nisso na hora que vai escolher um produto para fazer overclock, porque a maioria pensa em resultado imediato, mas poucas pessoas pensam que se eu estou pretendendo utilizar esse processador, vamos falar assim, 3, 4 anos, pô, daqui a 3, 4 anos ele vai começar a ficar obsoleto na questão do desempenho dele. O que, que eu posso fazer para que ele tenha uma vida útil um pouco maior? Eu faço overclock, então às vezes, se daqui a 4 anos esse processador for virar obsoleto por causa da performance, desempenho nos jogos, se eu fizer um overclock nele, eu vou ter uma vida útil maior, então às vezes ele pode durar até um ano a mais, até que eu junte o dinheiro para trocar por um outro processador, e aí talvez trocar por um i9 da vida. Galera, eu estava editando o vídeo aqui e eu percebi que faltou eu falar uma coisa que pode gerar dúvida em algumas pessoas, que é exatamente em relação a eu ter casado o i7-12700K, que é um processador para overclock, junto com uma B660, sendo que ela não faz overclock. E a questão ela é muito simples. O fato do i7 ele ser compatível com overclock não é apenas para você aumentar as frequências além do limite, né, fazer aquele ajuste fino nas frequências, mas também a frequência base dele já é naturalmente maior. Então se eu encontrei uma placa mãe que não é tão cara quanto uma placa Z, por exemplo, uma boa placa Z,
e que tem todos os recursos que eu vou utilizar, ela já me serve. Até porque se eu fosse escolher o 12700F, por exemplo, que é um processador que é consideravelmente mais barato do que o 12700K. Só que primeiro que ele não tem um vídeo integrado, e segundo que as frequências base dele são bem mais baixas do que do 12700K. Então, se eu fosse combinar, por exemplo, o 12700F com uma B660, eu iria perder muita performance no modo estoque mesmo do processador. Mesmo que eu fizesse ali um perfil mais agressivo pela própria setup da BIOS ou no próprio Windows no modo de alto desempenho, o 12700K mesmo estoque ele acaba entregando mais desempenho do que o 12700F. E se fosse o 12700, né, sem o F, sem o K, a diferença de preço seria muito baixa, né, e a frequência base ela ainda é um pouco mais baixa do que a do próprio 12700K. Então eu vou até abrir aqui, ó. Esse aqui, essas são as informações. Primeiro eu vou mostrar o 12700F. Então, ó, vocês podem visualizar aqui, ó, que a frequência base aqui do processador dos Performance Core é de 2.1 e dos Efficient Cores, né, do núcleo de eficiência, é de 1.6. Já no 12700K, perceba como que muda, né, 3.6 para 2.7. Então, assim, em estoque, assim, para a própria frequência base, já é uma diferença muito grande. Eu vou aqui abrir o HW Monitor, que só pelo fato do meu 12700K estar em um perfil mais agressivo, repara como que os núcleos, a câmera focar, repara que como a frequência já aumentou drasticamente para 4.9, 4.8 e os Efficient Cores em torno de 3.6, entendeu? Isso se mantém. É claro que se eu tivesse pegado uma placa Z no momento, daqui a 3, 4 anos, eu poderia fazer um overclock, ganhar ali 0.4, 0.5 GHz a mais no processador, dependendo muito do caso, né? O overclock nunca existe uma taxa fixa e também vai depender muito do sistema de refrigeração. Então, naturalmente, eu já estaria comprando uma placa Z junto com 12700K, já pensando em lá na frente fazer um overclock forte para realmente fazer uma diferença grande. Aí eu teria que já comprar um sistema de water cooler mais caro, mais potente também, e pagar mais nas Z690. Então, repara que a diferença no preço, ela começa a ficar grande, né? Então, para usar em estoque, o 12700K já tem uma frequência muito mais alta e que vai combinar muito bem com uma linha B, entendeu? Então, aí acaba sendo um bom custo-benefício. É claro, se você puder investir já numa placa Z690 de boa qualidade, é melhor ainda, você já tem o melhor dos dois mundos e já está preparado para um bom overclock, é claro, com um bom sistema de refrigeração, tá bom? Então essa aqui é só um adendo que eu queria fazer no vídeo, que pode gerar dúvida com algumas pessoas, esse fato de um processador K e uma placa B, mas faz muito sentido dependendo da sua utilização, tá bom? Então agora vamos continuar com o vídeo. Bom, e o terceiro ponto que me fez escolher esse processador foi o fato que ele tem um vídeo integrado muito bom, o Intel Xe. Então o ganho de desempenho em relação aos antigos, né, dispositivos gráficos que tinham nos processadores foi muito grande. Então o que acontece? Para algumas aplicações específicas que utilizam esse processo, por exemplo, edição de vídeo no Adobe Premiere, o ganho de performance na 12ª geração foi muito grande. E aí está um motivo para eu não ter escolhido o 12700F, porque o 12700F não tem o vídeo integrado do Intel Xe. Então eu não vou conseguir fazer essa aceleração na hora de renderizar um vídeo utilizando o Adobe Premiere. Então você vê que até para uma tarefa que já vai ganhar muita performance por causa do chip em si, por causa dos núcleos, dos clocks e tudo mais, por conta de ter esse gráfico integrado muito potente, eu consigo acelerar aplicações como, por exemplo, a edição de vídeo no Adobe Premiere. Então, como eu faço as edições de vídeo no Adobe Premiere, isso vai ser muito interessante exatamente para eu ter mais agilidade na minha rotina aqui de gravações. Agora processador, já falei tudo, agora placa-mãe, por que eu escolhi essa placa-mãe? No caso, o modelo que eu escolhi foi uma B660 ASUS ROG Strix Gaming D4, né, porque Gaming D4 não cai bem, né? E olha que eu vou te falar que na hora de escolher essa placa-mãe, a dúvida foi cruel, viu? Porque eu tava ali namorando três placas-mães diferentes, mas acabei escolhendo essa exatamente por causa de todo o kit. Ela é uma placa-mãe muito completa, desde a parte das conexões, desde a parte das conexões também de fãs, RGBs, o design dela é muito sóbrio, bem bonito, eu achei bem interessante. Questão de fases e dissipadores também ali no slot M2 são bem completos. Então assim, é uma placa-mãe que pro meu tipo de uso vai me atender tranquilamente, em relação de conexões e funcionalidades, ela tem tudo que eu preciso. Então assim, o meu ponto que eu levei em consideração exatamente para escolher uma placa B660, e não uma H610 ou uma Z690,
foi o primeiro. O fato que uma H610 não é recomendada para esse processador, principalmente a versão com K, porque se eu colocasse, ela até poderia aguentar, abaixando os clocks, mas de forma alguma eu iria poder fazer overclock. E segundo, que a linha Z690, ela tem um preço bem mais elevado, exatamente para quem está buscando mais recursos ainda e fazer um overclock mais forte. Coisas que eu não estou buscando no momento, então não faria sentido eu gastar essa grana a mais buscando uma linha Z. Tem a linha H670 também, mas ninguém utiliza isso, então a gente ignora, tá? Então a linha B é, de fato, a linha mais recomendada para minha utilização, e foi ela que eu escolhi. Procurei alguns modelos, tem modelo muito barato, muito meia boca, não me interessa aí, e tem modelo muito caro que não faz sentido o preço, né? Então escolhi ali uma intermediária, que tem tudo que eu preciso, boas fases, bom design, e serviu perfeitamente. Agora, o water cooler, aí foi uma questão mais de gosto pessoal, porque eu tenho um gabinete que ele suporta até, segundo o manual do fabricante, até radiadores de 420mm. Mas eu acabei escolhendo um de 240mm, exatamente porque eu gostaria de colocar o water cooler, né, o radiador, na parte superior do gabinete, e foi assim que eu fiz. No caso, ele ali não iria suportar um de 360, então eu escolhi um de 240, que já supre, tá, ele em estoque, é bem tranquilo. Aqui meu quarto ele é bem gelado também, naturalmente. Então, mesmo nos dias quentes, ele não vai aquecer muito. Tanto que, agora em utilização, enquanto estou renderizando os vídeos, que ele fica a 100% de uso, ele fica pegando ali uma média de 75 a 80 graus. É um water cooler que supre o processador que eu tenho, na forma que ele está atualmente. Caso seja necessário mais pra frente eu fazer um upgrade de water cooler, eu coloco um de 360, até aí não tem nenhum problema. Mas no momento, ele vai me suprir perfeitamente. Bom, então o processador estava sendo gargalo, eu troquei, e agora ele não é mais o gargalo. O que falta trocar agora? Onde que eu posso ganhar mais performance no PC? Bom, se agora minha placa de vídeo pode entregar 100% porque o processador não vai gargalar, agora falta colocar uma placa de vídeo forte o suficiente para gargalar o processador. E é exatamente isso que eu estou correndo atrás. Vamos ver se a gente consegue, muito em breve, colocar uma placa de vídeo para gargalar esse processador, que é aí que a gente gosta. Então, se você está querendo montar um setup hoje em dia, ou fazer um upgrade no seu PC, e a necessidade que você tem é próxima à que eu apresentei nesse vídeo, esse kit eu apresentei, super recomendo, tá? Nesse vídeo eu falei tanto de processador, de placa-mãe e tudo mais, mas você ainda ficou com aquela dúvida ainda, qual processador é bom, combinar com qual placa-mãe, tem tanto modelo diferente. Então foi o seguinte, para te ajudar, eu vou te dar uma dica bônus hoje, porque eu fiz um vídeo aqui no canal, ele já tá postado, ele tá aparecendo aqui do lado, onde eu falei pra você e eu ensinei como que você aprende uma vez por todas como combinar um processador com a placa-mãe certa. Assiste lá, que aquele vídeo é uma aula gratuita aqui no YouTube, e você vai aprender muito assistindo ele, tá bom? A única coisa que eu te peço é que você deixe o like e se inscreva no canal para não perder nada. Muitíssimo obrigado, aqui é o Gabriel Blink, te vejo na próxima, tchau!